eu tenho uma voz feia. Estou aqui em Barueri, na concessionária Japalto, né, aqui da Honda, aqui em Barueri. E eu vim fazer o test ride na moto que agora é o assunto do momento, né? Influencers foram lá para Gramado gravar, né? O que vocês acharam dessa moto e tal, né? É a nova moto da Honda com câmbio DCT, um câmbio automático, tá? Veja aí as imagens, vou mostrar para vocês o que eu achei dessa moto. Gravei aqui com a minha GoPro, tá? E bom, aí me digam o que vocês acharam aí dessa moto. Eu gostei, eu aprovei, tá? Eu trocaria sim, tá? Eu peguei uma CB650, né? Porém, a proposta dela é outra, tá? Então assim, ela não é uma moto para velocidade. Então você gosta de performance, já não tem aquela performance. Não é uma moto que dá para você deitar bastante nas curvas, né? Então assim, agora o que é bom nela? Conforto, né? Então se você gosta de conforto, né, você vai abrir mão da performance para ter uma moto confortável tanto para piloto quanto para garupa. Acho que vale a pena sim o investimento, né? Então, andei aqui, aí vocês me falam o que vocês acharam, tá bom? Tá aí o vídeo passando aí as minhas primeiras impressões aqui da nova moto, né? A NC750 com câmbio DCT, tá bom? Câmbio automático, né? Então, assim, não tem manete de embreagem, né? Não tem pedal de câmbio, não tem, tá? Então, assim, eu já estava acostumado com a minha, né? Então você fica procurando, cadê a manete? E não tem manete, né? Porque é automático, não tem embreagem, né? Na verdade é um câmbio com dupla embreagem, mas é embreagem interna, é uma embreagem automática, entendeu? Então é isso aí. Escreva nos comentários o que vocês acharam aí dessa moto da Honda NC750 DCT. Ver o conforto dela. Beleza, então. Então sempre manter a esquerda, né? Que eu vou fazer o retorno ali embaixo. Tá, tá bom. Beleza aí. Valeu. Olha eu. Esquece a embreagem, a manete não existe. Já tá acostumado. Falou. Pronto, gente, essa aqui é a moto NC750, câmbio DCT, é um câmbio automático, tá? Não é automatizado, é automático mesmo. Aí. Uma moto confortável, eu particularmente gostei, Gabi acho que gostaria também de andar comigo nela, mas é isso.
ela reduz automaticamente. E detalhe, ela não morre, tá? Então assim, o câmbio é automático mesmo. Que legal. Ó, automaticamente. Gente, não tem manete de embreagem aqui, tá vendo? Não tem. Já engatou terceira. Ela não dá tranco, eu acho muito legal isso. Eu, particularmente, eu realmente gostei dessa moto. É isso. Ó, não tem manete de embreagem. Gostei aqui. Painelzinho digital. Essa não é uma moto, assim, ela tem muito torque, mas ela não tem final. O objetivo dessa moto aqui, a NC750, não é corrida, velocidade, porque ela não é um street. É diferente da, por exemplo, CD650R, é um motor de 4 cilindros. Essa aqui, a NC750, ela tem 2 cilindros apenas, apesar de ter 750 cilindradas, é um motor de apenas 2 cilindros. Ela tem muito torque, muito torque, mas ela não tem velocidade final, tá? Então, se você colocar essa moto, por exemplo, junto ao lado de uma CD650R, a CD650R, ela vai alcançar maior velocidade, 230, 240 por hora. Essa moto aqui, ela não tem essa velocidade, é o que a gente chama de final, isso aí. Gostei, hein? Moto, olha, super confortável, né? Mas é assim, aquela proposta, né? É conforto, ela não é performance. We were divided, now we stand united, stand.